E aí onde tem um abuso. Uma vez, eu bem novinha, eu lembrei uma situação. Eu bem novinha, eu fui atender o cara num motel. A gente quantos anos? Não, não era tão novinha, mas eu tinha acabado de fazer 17. Ah. Aí eu entrei no motel, assim. Gente, era R$20 pra usar esse motel. R$20. Então você imagina lá, a cama, o pessoal já tinha usado, ninguém tinha limpado e tal. Mas eu entrei. Aí a gente começou, tipo, né? Ele não queria me chupar e tal, eu chupei ele. Aí a gente deitou. Aí ele me virou de costa. Ele me virou de costa. Aí começou ali a socar e tal, beleza. Aí ele foi, tipo, mais forte, era novinha, hein? Aí eu fiquei. Eu fiquei meio assim, né? Aí eu falei pra ele, né? Vai, e com calma, vai com calma. Vai com calma, vai com calma aí, camarada. E ele era bem mais velho. Ah, vai com calma. Aí ele pegou, tirou o pau de lá e foi colocar no meu rabo. Só que ele colocou, igual a menina contou, ele colocou de uma vez. Só que me deu um trauma, porque eu lembrei do meu namorado, meu primeiro namorado. Aí teve um gatilho. Teve um gatilho que eu comecei a chorar desesperadamente. Eu falei, sai de cima de mim, sai de cima de mim. Aí o cara pegou e segurou minha boca e continuou. Então eu tive um trauma de lá. Eu nem, gente, é porque agora eu tô conseguindo falar, porque eu já fiz muita terapia e tal, mas eu não conseguia falar essas coisas. E tudo isso eu passei sozinha. Não contei pro meu pai, não contei pra minha mãe, não contei nada. Eu não tenho um relacionamento bom com eles. Então, tudo que eu passei na vida foi sozinha. Tudo foi sozinha. E aí o cara ficou, aí eu fiquei assim, sai de cima de mim. Aí ele pegou e segurou, e tinha um corpo bem mais pesado, né? Aí aconteceu isso. Ou seja, galera, aquela base familiar... Faltou pra você. Faltou pra você. É, fui eu. Eu sou a minha base. Você se tornou a sua base. Me tornei. Então vai. Compartilha com os amigos. Se inscreva no canal. Aperte o sininho. Pra receber as notificações, tá?